Nas sinagogas ortodoxas, é notório o fato de que o Shabat é um peso enorme e que sua prática é tão obsessiva que até o papel higiênico é previamente picado e posto numa pilha, porque destacá-lo do rolo seria considerado trabalhar no Shabat. O judaísmo ortodoxo nada mais é do que a continuação da antiga seita dos fariseus. Conseguem entender com muita facilidade por que Yeshua se posicionou contra tais abusos? Para ajudá-los a compreender tal coisa, listo aqui algumas instruções rabínicas quanto ao Shabat, encontradas no Talmud Bavli, uma das principais obras da literatura farisaica. Se alguém está andando no Shabat e chega a um córrego de água, se ele puder colocar seu primeiro pé dentro antes de erguer o segundo, é permitido atravessar o córrego. Caso contrário, é proibido. Não devemos comer isopo grego no Shabat, porque não é alimento de pessoas saudáveis. Se alguém desamarra os laços de seus sapatos ou suas sandálias no Shabat, um baraíta ensinava, ele é passível de uma oferta pelo pecado. Até mesmo a liturgia tinha enormes listas e detalhes a serem observados. Por exemplo, quando o Yom Kippur cair no Shabat, aquele que recita o serviço da Neilá deve se referir ao Shabat. O tratado sobre o Shabat na Mishnah, cujas regras são contemporâneas a Yeshua, contém quase cerca de 150 páginas, detalhando o que pode e o que não pode ser feito no Shabat. Já a Gemará, que é composta de comentários rabínicos sobre a Mishnah, contém mais de 500 páginas, com extensas discussões sobre o detalhe do detalhe de cada coisa que pode ou não ser feita no Shabat, até mesmo em situações raras. Com isso, você consegue entender porque Yeshua disse que o Shabat foi feito para o homem e não o homem para o Shabat. Tal era a obsessão farisaica com o Shabat que ele era exaltado de forma tão absurda que chegamos a encontrar a seguinte frase no Talmud. Aquele que observa o Shabat segundo suas leis, mesmo se praticar idolatria como a geração de Enosh, é perdoado. Imagine você se o Eterno irá perdoar alguém que tem consciência do Shabat e deliberadamente pratica idolatria. E pior, imagine se praticar a idolatria é menos grave do que não observar as recomendações rabínicas sobre o Shabat. Percebe-se que o entendimento farisaico sobre o Shabat, bem como suas práticas, estava absolutamente equivocado. Porém, isso não é razão para desprezarmos o Shabat. Isso seria tão absurdo quanto desprezar a Bíblia, porque há quem a distorça, ou mesmo de não usarmos mais facas na cozinha, martelos ou canos de água, porque há quem os utilize para assassinar outras pessoas. Alguns tentam contra-argumentar usando o texto de Colossenses 2:16, que diz assim: portanto, ninguém vos julgue pelo comer, ou pelo beber, ou por causa dos dias de festa, ou da lua nova, ou dos sábados. Porém, mais uma vez, o contexto é ignorado. Observe. Portanto, ninguém vos julgue pelo comer, ou pelo beber, ou por causa dos dias de festa, ou da lua nova, ou dos sábados, que são sombra das coisas futuras, mas o corpo é de Cristo. Ninguém vos domine a seu bel prazer, com pretexto de humildade e culto dos anjos, envolvendo-se em coisas que não viu, estando debalde inchado na sua carnal compreensão, e não ligado à cabeça, da qual todo o corpo, provido e organizado pelas juntas e ligaduras, vai crescendo em aumento de Elohim. Se, pois, estáis mortos com Cristo, quanto aos rudimentos do mundo, por que vos carrego ainda de ordenanças, como se vivesseis no mundo, tais como não toques, não proves, não manuseis? As quais coisas todas perecem pelo uso, segundo os preceitos e doutrinas dos homens, as quais têm, na verdade, alguma aparência de sabedoria, em devoção voluntária, humildade e em disciplina do corpo, mas não são de valor algum, senão para a satisfação da carne. Colossenses 2, 16 ao 23. Não pense que Shaul, Paulo, está falando contra a prática do Shabat. Se estivesse, pelo que já vimos até aqui da revelação do Eterno, ele estaria indo contra o próprio Eterno, que disse que o Shabat é para sempre. Assim como Yeshua o fez antes dele, Paulo está criticando duramente a atitude de algumas seitas judaicas tomaram quanto ao Shabat, transformando-o em algo muito além do repouso que o Eterno previu para o homem.
Observe primeiramente que Paulo menciona culto a anjos e coisas que não viu. Isso não é por acaso. Nos tempos de Paulo, já surgia, por influência babilônica, um enorme misticismo com relação ao Shabat, assim como a outros elementos da fé. Veja, por exemplo, uma passagem do Mar Morto, datada de pouco antes de Yeshua. Texto pertencente a um instrutor. O cântico acompanhando o sacrifício do primeiro Shabat, cantado no quarto dia do primeiro mês, na congregação de todos os sábios seres divinos, e no conselho de todos os espíritos divinos, ele gravou os seus preceitos para governar todas as obras espirituais e suas gloriosas leis para todos os sábios seres divinos. Aquela congregação sábia, honrada por Elohim, aqueles que se aproximam em conhecimento. Mike Wise, um dos principais acadêmicos dos escritos de Qumran, afirma: os cânticos de Shabat visavam unir o adorador com os anjos adorando no céu. O que acontece na Terra é apenas um pálido reflexo da realidade maior e definitiva. O que então poderia ser mais desejável do que se juntar para adorar de forma mística? Sugere-se adicionalmente que a circulação dos cânticos de Shabat entre os judeus cristãos é o enigma da heresia de Colossenses. A carta de Paulo à igreja dos Colossenses descreve precisamente o que alguns acadêmicos consideram ser gnosticismo incipiente. Observe, portanto, que a ideia de que Paulo não estivesse falando contra o Shabat não é invenção nossa, mas sim uma leitura sólida e fundamentada e amplamente defendida no meio acadêmico. Tais seitas místicas defendiam que o Shabat precisaria ser celebrado de uma forma específica e com uma liturgia específica, para que houvesse alinhamento com a adoração mística dos anjos, e condenavam aqueles que não faziam tal coisa, pois não andavam em sabedoria. Agora, de posse dessa informação histórica, releia novamente a citação de Colossenses. Perceba como é ingênua e equivocada a ideia de que Paulo estivesse falando contra o Shabat. Para não deixar nenhuma dúvida, Paulo fala contra preceitos e doutrinas de homens. Pense comigo. Será que Paulo considerava como preceito e doutrina de homens um mandamento dado pelo próprio Eterno? Deixemos Paulo falar por si próprio. E assim a Torá é santa, e o mandamento santo, justo e bom. Romanos 7,12. O Shabat é um mandamento descrito na Torá. A Torá é santa, e o mandamento, aqui obviamente referência ao mandamento da Torá, é santo, justo e bom. Como pode ser doutrina de homens? Ou será que Paulo acreditava que os 10 ditos dados pelo Eterno a Moisés, na verdade eram 9, e sofreram acréscimo? Não faz sentido pensarmos dessa forma. Como se percebe, nem Yeshua, muito menos Paulo, falaram contra a prática do Shabat. E nem poderiam, afinal o Eterno não contradiz a si mesmo. Outra objeção comum é a ideia de que o Shabat represente um dia qualquer de repouso que o ser humano deva adotar. Mas será que isso encontra base nas Escrituras? Comecemos pela própria criação. Nela encontramos: assim os céus, a terra e todo o seu exército foram acabados, e havendo Elohim acabado no dia sexto a obra que fizera, descansou no sétimo dia de toda a sua obra que tinha feito, e abençoou Elohim o sétimo dia, et yom hashvi'i, e o santificou, porque nele descansou de toda a sua obra que Elohim criara e fizera. Gênesis 2, 1 e 3. O hebraico não deixa dúvida de que o Eterno abençoou e separou o sétimo dia. O hebraico usa de forma enfática et yom hashvi'i, deixando claro que não é qualquer dia, mas sim o sétimo. Esse é o dia que o Eterno abençoou, santificou e separou para o nosso repouso. Lembre-se do texto de Daniel 7, 23 e 25, que afirma que o quarto reino mudaria os tempos do Eterno. Texto esse que não faria sentido se o dia fosse opcional. Vemos esse cumprimento não apenas na mudança do Shabat, como também nas demais solenidades bíblicas. Você já se perguntou por que esse quarto reino se daria ao trabalho de promover tal mudança? A resposta está no fato de que se não guardamos o dia que o Eterno instituiu, então já não guardamos mais a sua aliança, porque quem determina os termos da aliança é o próprio Eterno. Portanto, da próxima vez que você for ler as Escrituras, ore ao Eterno e peça a Ele para lhe revelar o que Ele deseja que você faça e o que Ele deseja corrigir na sua vida. E leia as Escrituras buscando extrair exemplos e lições práticas. Para ter fé, a verdadeira fé de Yeshua, é preciso encarar as suas palavras, reveladas na Bíblia, como instruções para a nossa vida.
Lembre-se das palavras de Yeshua. Ele é o Senhor do Shabat. Ele, e não nós. Não compete a nós escolhermos o que queremos abençoar e santificar. Aliás, sequer temos tal poder ou autoridade. A diferença entre guardar o Shabat do Eterno e guardarmos um Shabat é a diferença de quem está no comando. Se é o Eterno, estamos andando em fé. Mas se somos nós, então estamos caindo exatamente na situação de nos acharmos senhores de nossa própria espiritualidade. Quanto a isso, vale a pena reler os textos de Paulo indicados no passo 9, Caminhando com Fé, partes 1 e 2, desta série, que está aparecendo no link acima do vídeo. Outros críticos do Shabat afirmam que a data do Shabat teria se perdido no tempo, e chegam a citar a passagem bíblica seguinte para defender que ninguém sabe a data do Shabat. E arrancou o seu tabernáculo com violência, como se fosse a de uma horta. Destruiu o lugar da sua congregação. Yahweh, em Sião, pôs em esquecimento a festa solene e o Shabat, e na indignação da sua ira, rejeitou com desprezo o rei e o sacerdote. Lamentações 2:6. Observe que o texto não diz que o Eterno aboliu o Shabat, nem que a data do Shabat foi perdida. O texto se refere a Sião e à diáspora dos judeus. Sião ficaria sem as festas e o Shabat enquanto estivesse desolada. Porque não haveria em Sião quem celebrasse as festas e o Shabat, uma vez que o povo estaria na dispersão. Isso não significa que o Shabat ou mesmo as festas tenham cessado ou mesmo que tenham deixado de ser praticadas nesse período. Mas é possível identificar a data do Shabat hoje? A resposta é afirmativa. Vejamos como. Primeiramente, é preciso estabelecer que tantas boas novas quanto nos demais textos da Brit Hadashah, Aliança Renovada, conhecida popularmente como Novo Testamento, não se encontra nenhum indício de que o Shabat estivesse sendo celebrado na data errada. Pelo contrário, quando Yeshua fala da fuga não ser no Shabat, ou quando discutiu com os fariseus sobre o que é ou não lícito no Shabat, nunca houve qualquer menção a uma mudança na data do Shabat. E Yeshua, como Senhor do Shabat, certamente saberia a data correta. Isso continua a ser verdadeiro quanto aos seguidores de Yeshua. Por exemplo, em Atos, encontramos o seguinte. E, saídos os judeus da sinagoga, os gentios rogaram que no Shabat seguinte lhes fossem ditas as mesmas coisas. Atos 13:42. E dali para Filipos, que é a primeira cidade desta parte da Macedônia, e é uma colônia, e estivemos alguns dias nesta cidade, e no dia do Shabat saímos fora das portas, para a beira do rio, onde se costumava fazer oração, e assentando-nos, falamos às mulheres que ali se ajuntaram. Atos 16, 12-13. Tanto para judeus, quanto para não judeus, tanto em Israel, quanto fora de Israel, observa-se que o Shabat era o mesmo. Esse também é o testemunho de Flávio Josefo, falando sobre a prática em Jerusalém e no templo, quando afirma: existe um povo chamado judeus, e habita em uma cidade que é a mais forte de todas as cidades, cujos habitantes chamam de Jerusalém, e estão habituados a repousar em todo o sétimo dia. Onde um dos sacerdotes, de fato, permanecia e dava um sinal antecipado com uma trombeta, no princípio de cada sétimo dia, no crepúsculo vespertino, assim como à noite, quando o dia se encerrava, de forma a dar notícia ao povo de quando deveriam deixar o trabalho e quando deveriam voltar ao trabalho novamente. Alguns ainda tentam afirmar que mudanças no calendário romano teriam alterado a contagem do Shabat. Porém, fato é que nenhum grupo judaico ou israelita histórico jamais foi documentado guardando outra data. Sejam samaritanos, fariseus, saduceus ou essênios, todos sempre observaram a mesma data historicamente. A saber, o sétimo dia, numa sequência ininterrupta de sete. Além disso, todos os grupos com raízes históricas, a saber, judeus ortodoxos, beta-israel etíopes, judeus caraítas e samaritanos, observam o Shabat exatamente na mesma data. Não é razoável supor que todos esses grupos tenham sido influenciados por alguma mudança no calendário romano. Muito antes dos romanos invadirem Israel, os manuscritos do Mar Morto e literaturas da época do Segundo Templo, como o Livro dos Jubileus, já mostravam semanas corridas de sete dias na literatura judaica, o que demonstra uma independência entre os dois sistemas. De fato, o termo bíblico para semana, no hebraico Shavua, vem da mesma raiz de Shevá, que
que significa sete, se escreve da mesma forma e chega até mesmo a ter a mesma grafia em Gênesis 29, 27 e 28. E o termo não é usado unicamente para se referir a contagens sequenciais e ininterruptas de sete dias, mas também de anos. E assim como nós descansamos a cada sete dias ininterruptos, a Terra também deveria descansar a cada sete anos ininterruptos. Fala aos filhos de Israel e diz-lhes, quando tiveres entrado na terra, que eu vos dou, então a terra descansará um Shabat a Yahweh. Seis anos semearás a tua terra, e seis anos podarás a tua vinha, e colherás os seus frutos. Porém, ao sétimo ano haverá sábado de descanso para a terra, um Shabat a Yahweh. Não semearás o teu campo, nem podarás a tua vinha. Também contarás sete semanas de anos, sete vezes sete anos, de maneira que os dias das sete semanas de anos te serão 49 anos. Levítico 25, versículos 2 a 4 e o versículo 8. Como você pode perceber, o Shabat que temos atualmente é muito bem fundamentado não apenas biblicamente, mas também historicamente, de modo que não há nenhuma dúvida quanto à sua data ou origem. É possível traçá-lo historicamente até os tempos de Yeshua, o Senhor do Shabat, sem qualquer dúvida quanto à sua frequência. Em minha experiência, o Shabat é o elemento mais delicado da observância da Torá de Yeshua, e portanto de toda a Teshuvá. Muitos dos que observam o Shabat há alguns anos, como é o meu caso, puderam já observar que o Shabat é aquele passo de compromisso, que muitas vezes espelha toda a atitude da pessoa no que diz respeito à fé. Geralmente, o Shabat é um dos pontos que mais serve de termômetro para o compromisso de alguém com relação a viver uma fé bíblica. Pessoas cujo compromisso não está firme, provavelmente não conseguirão dar esse passo, ou talvez adotarão uma postura mais light com relação ao Shabat, adotando-o não como estilo de vida, mas simplesmente como dia de ir à congregação. Refiro-me aqui a quem não consegue se comprometer e não àqueles que se veem forçados a trabalhar no Shabat porque ainda não tem outra alternativa. E com a infinidade de materiais teológicos defendendo a posição romana, é preciso muni-los com uma visão clara das escrituras sobre o Shabat. Dificilmente conseguirá dar um passo tão grande a alguém que não tenha muito claro para si a importância e a solidez do Shabat nas escrituras. Antes de discutirmos o que fazer no Shabat, como guardá-lo, é preciso que esteja clara a instituição, a importância e a permanência do Shabat como sinal para o povo do Eterno. Sem isso, não há esperança de uma observância sólida e duradoura. Ter solidez no conhecimento sobre a importância do Shabat fará muita diferença na seriedade de seu compromisso enquanto sinal da aliança com o Eterno. Shalom e até o próximo vídeo.